Visite o CM Beach Club, a sua arena esportiva em campo maior. Futevôlei, futemesa, vôlei de areia e beach tênis. Contamos também com lounge bar. CM Beach Club, lá você treina e cultiva a saúde. CM Beach Club, ao lado da antiga Alcan em Campo Maior. Organização Kennedy Vanderlei. Bom dia, Campo Maior, bom dia, Piauí, bom dia, Brasil, bom dia aos nossos grandes amigos internautas espalhados aí por esse Brasil inteiro, né, e nossos parceiros também do Bola na Trave. Grande Hilton Vieira, mais um título para o Verdão, né, tá aí. E lembrando que o menino Endrick é o único, se tornou unanimidade, campeão em todas as categorias por onde passou, na sub-11, sub-15, sub-17, sub-20, e campeão brasileiro, tudo isso com os 16 anos de idade. Um grande know-how para o menino Endrick do Palmeiras, né? Que realmente conquistou todas as categorias. Ele vem desde a categoria sub-11 no Palmeiras. E tá aí, vai ser um dos nossos futuros para a próxima geração, para a próxima Copa do Mundo. Não tenho dúvida que esse nome será o nome certo. Será um dos nossos craques da próxima Copa do Mundo de 2026. Menino Endrick do Palmeiras. Grande Hilton Vieira, né, nos assistindo. Grande Franzecan Machado, uma abençoada quinta-feira a todos. Abraço, Uni Fonseca. Grande Jailson Lima, lá na comunidade Brejinho, também ligado com a gente. Te agradece. Bom dia, meu amigo. É, ontem, 2-1 de virada. Aí, o Palmeirão aí. Galera do Palmeiras, tranquila e alegre, né? O Palmeiras já campeão brasileiro antecipado. Realmente, tá em alta a equipe palmeirense, né? Antes de nossos tópicos, vamos dar logo os alôs aqui para alguns internautas, né? Grande Kélio do Diamantes, lá da Rua 10, comunidade Rua 10. Grande Toninho do Bragantino, lá na Lagoa Alegre. Dona Rosilene, lá na comunidade Boa Fé, e sua mãe, Dona Osito, seu esposo Júnior também. Grande Vavá do Juventude, lá de Cocal e Telha. Pedrinho Vila Madar, de Capitão de Campos. Seu amigo Galvão, lá em São Paulo também. Grande Balinha, né? Grande Franzecan Machado, tá ligado com a gente. É, Augusto e a Dona Silvana, lá do Bar da Fazenda. Grande Murilo Árbitro, professor Sérgio, Dona Margarida lá nas Pedras de Fogo, a Maria do Campo Alegre também, Raimundinha dos Colchões Ortobonde, Paula Macuê de Lobo Solitário, Grande Budo, Edmar Julião, Dean Lopes em Fortaleza. Dean Lopes está com a garotada do Calouros do Ar, né, comandando as categorias de base. Grande Manel Bento na comunidade Água Fria, Josafá Lima, Marquinhos, MA Imagens, Netinho e Ednan da TV Nosso Clique lá de Capitão de Campos. Grande Hércules, assistente de arbitragem, e sua namorada Cosma Macedo lá em Jatobá. Grande Keila e Charles aí do Boteco da Keila. Grande Martina Galdino também. É, Ricardinho Araújo lá do São Francisco Cardoso, meu amigo Ricardinho, e sua mãe Dona Maria José. Grande Domingão do Mercadinho de Fonte de Água Viva também, né? E Júnior Catura lá em Lianes, na Espanha também. Grande Carlinhos Bala, né? Grande Marcelo, lá a galera toda aí da Arena Penão também. Aquele abraço a todos. Então vamos, nossos tópicos de hoje. Campeonato Amador, né? Que será a grande final neste sábado agora, dia, deste domingo, perdão, dia 13. Campeonato de Jatobá,
que neste sábado tem jogos de volta já das quartas de finais. Copa Cidade Cocal de Telha, mais uma rodada neste sábado e domingo. Copa dos Primos, Campeonato Amador de Nazaré, é evento lá no Bar da Fazenda, nosso amigo Augusto. Campeonato lá da Lagoa do Barro, Campeonato Amador de Assunção e a quarta Copa Jatobazinho, que terá início aí agora em dezembro ou no início de janeiro, organização do nosso grande amigo Dedé. Brasileirão Série A, Vozão ontem caiu, né? Vozão perdeu 2-0 para Avaí e ontem pegou o beco rumo à Série B de 2023. Triste, né? O Vozão realmente descendo aí para a Série B. Copa Verde também, que teve seu mais outro jogo ontem. E Copa do Mundo também, né? Vamos falar da Copa do Mundo e os seletos hoje. Se der tempo, nós vamos dar para os tricolores das Laranjeiras Fluminense. Então vamos logo aqui com os nossos parceiros, né? Como Atacadão do Piso, do nosso amigo Cássio, vendendo portas e janelas de alumínio e todos os materiais hidráulicos, sanitário e elétrico para a sua construção. Tudo isso em 10 vezes nos cartões de créditos ou 10% nas compras à vista também. Madeireira Mucuripe, do nosso amigo Rubens Andrade, vendendo tudo em madeira para a sua construção, né? Portas trabalhadas, janelas, tábuas, ripas, caibros, tijolos, telhas, todos os tipos de telha, inclusive a telha romana também, que é telha de grande qualidade, né? Tudo isso na Madeireira Mucuripe, do nosso amigo Rubens Andrade. Depósito de bebidas, Caicar, de Paula Macuê, de Kennedy Anderson, vendendo todos os tipos de cervejas e garrafões de minerais de 20 litros. E tudo isso entrega a domicílio, né? É só ligar nos fones 994587640 ou no 99520-8809 com o de Paula ou com o Kennedy. Geopostos, perfuração de poços tubulares, Dr. Valclides Melo, o único que dá garantia de 5 anos em seu poço, né? E ainda faz análise da sua água também, tudo isso na Geopostos, perfuração de poços. Faça poço com segurança, é na Geopostos, perfurações de poços tubulares. Também conosco, Churrascaria Carnaúba, do nosso amigo Denis, né? Ou melhor, cardápio da cidade, vendendo peixe frito, capote frito, todos os pratos com carne de sol também, carneiro também, carneiro assado, carneiro ao molho. Tem diversos pratos lá na Churrascaria Carnaúba, do nosso amigo Denis, aqui na saída de Campo Maior, sentido Altos, e ainda está fazendo, né, uma reforma lá, um espaço lá, todo ele no ar-condicionado, para confortar melhor ainda a sua clientela. E também entrega quentinhas a domicílio. É só ligar no fone 994341954. Nosso amigo Denis manda entregar sua quentinha na hora na sua residência. Também conosco, CM Beach Club, né, a Arena Eilong Bar, ali nas margens do açude, em frente ao CAN, organização do Dr. Kennedy Vanderlei. As práticas esportivas lá, como futebol e futemesa, e tênis beach, né? São as práticas esportivas lá na CM Beach Club, organização do Dr. Kennedy Vanderlei. Tá dando um passeio aí lá pelo Pernambuco, né? De moto, Salgueiro, tá só botando foto aí nessa região toda aí. Grande Kennedy Vanderlei, Dr. Kennedy Vanderlei. Então tá aí. Então vamos começar pra valer, né? Temos, antes de irmos para o Campeonato Amador, neste domingo, dia 13, lá na Copa, no Campeonato Metropolitano Sub-20 em Fortaleza, o Calouros do Acre, comandado aí pelo nosso grande amigo Dan Lopes, vai enfrentar o Bola na Rede domingo, dia 13, já o segundo jogo aí da garotada Sub-20 dos Calouros do Ar, né? Então, tá aí, tá participando desse campeonato lá, Calouros do Ar, e a gente fica na torcida aqui, Calouros do Ar, que tá voltando na ativa, né? E há alguns anos aí desativado do futebol cearense, mas tá voltando aí com força total. É um dos times tradicionais de futebol cearense já há décadas, né? Que eu já vejo falar em Calouros do Ar. Acho que Calouros do Ar tem até título de campeão cearense lá nas décadas de 60 para 70, por aí. Então tá aí, grande Calouros do Ar de volta ao futebol cearense, né? Um time profissional e nas categorias de base também. Campeonato Amador de Campo Maior. Chegou, né? Dia 13 agora, domingo, é o dia da grande final. Vassoura Verde vai enfrentar o Trilhão, né? Duas grandes equipes, Vassoura Verde, que chegou pela primeira vez participando do Campeonato Amador e já chegou na final. Fez um baita time e vai enfrentar outro grande time tradicional do nosso futebol amador, que é a equipe do Trilhão, né? Fundada lá em 1990, tem aí
5, 6 títulos amador por aí, o Trilhão, e vai em busca de mais um título, mas tem um grande adversário também, que é o Vassoura Verde. E a final será no dia 13, né, às 17 horas, no estádio do Odete Melo. Mas antes deles aí tem a disputa do terceiro lugar, que é exatamente São Pedro e Fluminense vão disputar o terceiro lugar. Aí sim, aí entram essas duas equipes, Vassoura Verde e Trilhão, em ação, né? Artilheiro do Campeonato Amador, Pipoca do Vassoura Verde com 5 gols e Matheus Barbosa do Cosmo, que já foi eliminado também com 5 gols. São os dois principais artilheiros do Campeonato Amador de Campo Mourense. Organizado pela LACE, gestor atual Arnaldo Araújo, né? Então tá aí. Arnaldo Araújo que viria aqui hoje, disse que só vem amanhã para falar um pouco aí sobre essa grande decisão que antecede aí domingo lá no estádio Deusdete de Melo, né? Campeonato Amador também lá em Jatobá, né? Chegando já às suas quartas de finais, já teve os primeiros encontros, agora é os jogos de volta e tá aí. Todos eles serão no sábado, aí no campo do Barcelona. O Barcelona vai receber a Ponte Preta às 15h45, os quatro jogos, todos no mesmo horário, simultaneamente. O segundo jogo é Ajax, do Matador Denis, né? Vai enfrentar o Chelsea lá no campo do Ajax. União Real, no campo do União Real, recebe o Altidão, né? E o último jogo aí, o Fubuia, no campo da Montanha, recebendo o Nacional. Daí, sai quatro semifinalistas, já que tiveram os primeiros confrontos aí na semana passada. E neste sábado acontece exatamente esses outros quatro jogos de volta, para conhecermos de fato os quatro semifinalistas do Campeonato Amador de Jatobá, né? Então tá aí. Organizado aí pelo Departamento de Esporte do município, secretário Luciano, né? E com total suporte do prefeito Hilton Gomes, prefeito lá de Jatobá. Então tá aí. Mais um grande Campeonato Amador na nossa região dos Verdes Carnaubais, né? Copa Cidade de Cocal de Telha também, que teremos três jogos nesse final de semana. No sábado, teremos aí Gama e Telhão, lá no bairro Gama 2, quinta rodada. No sábado também, no mesmo horário, no povoado Calengue, o Internacional recebendo a equipe do Barra Nova, que é o lanterna aí da competição. E no domingo, só um jogo lá no bairro São Luís, Juventude e Cocalinho, né? Juventude e Cocalinho se confrontam no domingo, dia 13, às 16 horas. 23ª edição. Tá aí a classificação geral até o presente momento. Bragantino liderando aí com 10 pontos. Juventude é o segundo com 9. Cocalinho, terceiro com 7. O Telhão é o quarto com 6. Gama é o quinto com 3. E zerado em pontuação, Internacional, sexto, e o sétimo, Barra Nova, só passa para a próxima fase os quatro primeiros colocados, né? Mas ainda vamos aguardar as outras rodadas, ver se tem alguma modificação aí, mas está se desenhando para esses quatro primeiros colocados seus classificados para a próxima fase, né? Estão mandando muito bem aí na competição essas quatro equipes. Torneio organizado pelo Departamento de Esporte do município, secretário Nilcim, grande Toninho lá do Bragantino, Vavá também faz parte tudo dessa organização. O suporte maior da prefeita Karine do Rodrigão, lá em Cocal de Telha, né? Dando sequência, vamos para a Copa dos Primos, lá na comunidade Café do Vento, organizada pelo nosso amigo Café, né? Nosso amigo Café, União Real e Fazendinha, domingo, né? Pela nona Copa, terceira rodada, nona Copa dos Primos, lá na comunidade Café do Vento, na Arena Cafezão. E o segundo jogo é exatamente esse outro aí, ó. Segundo jogo, exatamente, põe na tela aí, Max, o outro jogo. Tá aí, Moleques da Vila e Atlético Irum, né? Esse é o segundo jogo da Arena Cafezão, a Copa dos Primos, terceira rodada. A organização aí do nosso amigo Café. Grande Antônio Marcelo, né? Júnior Margarida tava doido ontem, dando cartão até para o vento. Grande Carlos, grande Balinha, né? Tá aí, grande Marcelo também. Já mandei um alô aí pra todos aí da Arena Penão, né? Que fazem a Arena Penão. É o Tic Tac, é o líder, com 4 pontos. Moleques da Vila vem em segundo com 3. Terceiro, Atlético Irum com 3. O quarto é União Real com 1 ponto. E tá zerado ainda a equipe do Fazendinha. Essa é a situação até o presente momento lá da nona Copa dos Primos, organizada pelo nosso amigo Café. Grande Daniel Dutra nos assistindo lá de Juazeiro da Bahia também, mandando um abraço, amigo Júnior, sucesso. Então, abraço também.
Quero ver você um dia aqui em Campo Maior e aqui do meu lado, que você sabe muito, tem muito conhecimento também de futebol, né? Um dia vai dar certo você estar bem aqui, lado a lado comigo aqui no Bola na Trave. Tenho certeza disso. Dando continuidade, vamos para o Campeonato Amador de Nazaré, né? Que terá a rodada só no passando esse final de semana no outro. Dia 19, teremos dois jogos e no domingo teremos mais um jogo. Jovens é Futuro enfrenta o PSG e o Mangueirão enfrenta o Pissarrão, isso no dia 19. E no domingo, dia 20, Veteranos e De Fátima fazem o encerramento aí da terceira rodada. O secretário Tomás ficou de me mandar a tabela atual, quem está em primeiro e quem está em segundo. Estou aguardando, então está aí. Organizado aí pelo Departamento de Esporte do município, né? Secretário Tomás, suporte maior do prefeito José Henrique, prefeito de Nazaré. Um grande campeonato amador também aqui nos nossos verdes carnaubais. Também, dando continuidade, vamos para esse grande evento, né? Tradicional evento, tradicional festa, Simone Fest, né? Simone, que é a filha do grande Augusto e da dona Silvana, organizando aí a Banda Pra Cima, dia 19, a partir das 22 horas, vai tremer tudo ali na localidade Pau d'Arco, né? Logo depois ali das Pedras de Fogo da dona Margarida. Então tá aí, grande Simone Fest fazendo mais esse evento lá no Bar da Fazenda do nosso amigo Augusto, né? Então tá aí, tá dado o recado, né? Tá dito e falado. Campeonato da Lagoa do Barro, né? Campeonato da Lagoa do Barro, que já começa suas quartas de final neste sábado, dia 12, tem Gama e Baixada lá de Cisne Freito Pacheco. Daí sai um semifinalista. E no domingo, Tic Tac e Roma, sai outro semifinalista nesse domingo, agora dia 13, né? Do sábado e domingo terá esses dois jogos. E no outro final de semana, dia 19, tem o Baixada de Castelo, vai enfrentar o Barcelona. E a Seleção de Assunção vai enfrentar o Tabajara. Esses são os outros dois jogos das quartas de finais. E as semifinais estão aí já marcadas, né? Para o dia 26 e dia 27, a outra semifinal. E a grande final no dia 3 de dezembro. E logo o encerramento da final no dia 3 de dezembro. Aí vem ele aí, ó. Telzinho dos teclados, né? Telzinho. E aí, minha galera, Marcelo de Juazeiro, Lolo, né? Santos Oi, Castelo do Piauí. Telzinho, a minha galera de Lagoa do Barro. Telzinho passando por aqui para te convidar para dia 3 de dezembro estar junto com a gente aí na final da Copa Lagoa do Barro 2022. Logo após aí, grande festa na Arena Araújo com o DJ Telzinho e Banda Paixão Nordeste. Você é nosso convidado especial. Tá aí, grande Telzinho, né? Telzinho Mix é quem vai fazer. É o responsável pelo encerramento, né, da festa, das festividades do campeonato lá da Lagoa do Barro. Grande Jailson Lima, né? Júnior, eu tenho um time que é meu mesmo aqui no Brejinho, que é o Real Brejinho e as Damas da Bola, né? As Damas da Bola deve ser feminino, né? Então tem aí, Jailson Lima tem o Real Brejinho masculino e as Damas da Bola deve ser feminino esse daí, né? Com certeza, pelo nome Damas da Bola, deve ser feminino. Marcos Souza, boa tarde, Marcelo. Verde Canabas. Eu não entendi essa palavra aqui. Marcos Souza, né? Marcos Souza, boa tarde, Marcelo. Verdes Carnaubais, é. Tá certo, hein? Tá aí. Marcos Souza, boa tarde, Marcelo. Verdes Carnaubais. Então tá aí, tá dado, tá lido a nossa mensagem. Mandem mensagem que a gente vai lendo aqui todos, não deixamos escapar nenhuma, né? É o Campeonato Municipal de Assunção também está em pleno andamento e nesse sábado nós teremos dois jogos, né? Chelsea e Real Pissarra e outro jogo de fundo, Caldeirão e Nacional. E no domingo mais dois jogos, né? Saja e River às 14 horas na Arena, todos eles na Arena Adail Feitosa. E outro jogo, Baixa Verde e Estação. Então esses quatro jogos aí do Campeonato Municipal lá em Assunção. Campeonato Amador e a classificação é essa daí. Chelsea no grupo A, o primeiro, Caldeirão o segundo. No grupo B, Palmeirinhas e Olho d'Água é o segundo. No B, no C, Saja é o primeiro e Estação é o segundo. No D, Cascavel é o primeiro e Vila Real é o segundo colocado. Acho que daí classifica só os dois primeiros de cada grupo, dos quatro grupos, para ir para umas oitavas de final na próxima fase, né? Aí vai oito equipes, dois primeiros classificados, cada equipe. Esse campeonato amador de Assunção, logo depois ali de São Miguel do Tapuio, né? E a quarta Copa Jatobazinho, que já virá aí,
em dezembro ou no início de janeiro, a organização aí do nosso amigo Dedé, lá da Veneza, premiação estipulada em R$11 mil, né, na comunidade Veneza, e tá aí já as 24 equipes participantes, né, tá aí todos os escudos aí, tem tic-tac aí, tem Força Jovem, tem União Real, lá em cima, acho que é, não sei se é Chapecoense, Guarani de São Pedro, Juventude, tem São João, Juventus, parece, tá aí muitas equipes, Tangará, Pimenta, né, Ponte Preta, tá aí diversas equipes. Amanhã já trago todos os nomes dessas equipes aí, dessa Copa Jatobazinho. É, exatamente, Jailson confirmando aí que é futebol feminino mesmo, então tá certo. Então não saio daí, já eu volto com o Brasileirão Série A, a queda do Vozão Ceará para a Série B de 2023 e Copa Verde. De volta com Bola na Trave, Brasileirão Série A. Ontem teve mais alguns jogos da 37ª rodada, né? E uma noite triste para o futebol cearense, em especial para o Vozão, né? Vozão é que vinha aí, acho que três temporadas na Série A, mas ontem realmente com esse resultado aí de 2-0 para Avaí lá no Ressacado, o Vozão vai disputar a Série B em 2023. O Fluminense não tomou conhecimento do Maracanã do Goiás e aplicou um 3-0. E com isso o Germancano chega a 43 gols na temporada, se igualando aí a Neymar em 2012 e a Gabigol em 2019, que fizeram 43 gols na temporada. O Germancano ainda tem essa última rodada para ultrapassar, quebrar esse tabu do Neymar em 2012 e do Gabigol em 2019, né? Então tá aí, o Curitiba ficou no 2-2 com o Corinthians no Couto Pereira. Fortaleza massacrou ontem no Castelão a equipe do Bragantino pelo placar de 6-0 e ainda perdeu um pênalti que era parceiro a 7-0. Palmeiras 2-1 no América Mineiro no Allianz Parque. Juventude e Flamengo ficou no 2-2 no Alfredo Jaconi. Flamengo tava acho que perdendo, empatou, parece uma coisa assim, 2-2. O Atlético Goianiense, 1-1 com o Atlético Paranaense no Antônio Ascioli. Esse resultado, bem, se o Ceará ganha lá do Ressacada, o Ceará talvez se livrasse desse rebaixamento. Mas com a derrota, esse empate do Atlético Goianiense aí também acabou de afundar o Vozão. E hoje tem
quinta-feira, hoje tem Atlético Mineiro recebendo no Mineirão o Cuiabá e o Botafogo recebendo o Santos no Engenhão. E a situação é dos quatro últimos aí é exatamente a seguinte no Brasileirão Série A, né? Vamos ver aqui só como é que tá a situação aí dos quatro últimos. Os quatro últimos que poderão descer. Exatamente os quatro últimos, que é Juventude, já desceu, o Ceará também. O 17º é o Atlético Goianiense com 35 pontos. O Ceará com 34, só tem um jogo, só chega a 37 pontos. O Cuiabá é o 16º com 38 pontos. O Ceará não alcança mais o Cuiabá, né? O Cuiabá ainda tem esse jogo hoje, né? Que com o Atlético Mineiro, se o Cuiabá conseguir um empate lá, já está tranquilo, né? Sua permanência no, na Série A de 2023, a equipe do Cuiabá, né? Curitiba é o 15º com 42, 14º é o Bragantino com 44, esse também não cai mais. Então tá se desenhando aí para o Avaí, tem 32, esse não vai escapar também. Então tudo tá desenhado aí para ser Atlético Goianiense, Ceará, Avaí e o Juventude, que já, Juventude e Ceará já está certo, né, na Série B 2023. E ainda resta essa última rodada, né, o Cuiabá tem 38 pontos, o Atlético Goianiense, se o Cuiabá perder hoje pro Galo Mineiro e o Atlético Goianiense ganhar, o Atlético Goianiense vai a 38 pontos no seu último compromisso, mas o Cuiabá tem uma vitória a mais, tem 8, tem 9 vitórias e o Atlético Goianiense tem apenas 8. Vamos ver o que vai acontecer nessa última rodada, que é exatamente no domingo, dia 13 agora de novembro, é essa última rodada do Brasileirão Série A, né? Então tá aí, grande campeonato, que o Palmeiras já é o campeão, né? Campeão antecipado aí com 3 rodadas de antecedência. Palmeiras que conseguiu a liderança da 10ª rodada para cá, ninguém mais chegou a tomar a liderança do Palmeiras, né? É líder desde a 10ª rodada do Brasileirão Série A, né? Ou seja, vai terminar com 28 rodadas, né? 28 rodadas na liderança. Pegou na 10ª para cá, para 38 fica 28 rodadas, né? 28 rodadas se manteve na liderança o Palmeiras. Um grande campeonato do Palmeiras, né? Parabéns à nação palmeirense, né? Grande Hilton Vieira aí, né? Que tá nos assistindo também, né? Palmeirense da Gema, né? Grande Balinha, de Paula Macuê, Lobo Solitário, Budo, né? Tem muito palmeirense aí da Gema mesmo, realmente. É feliz com esse título e merecidamente o Palmeiras, né? Então tá aí. Grande Palmeiras. Copa Verde, ontem teve mais um confronto, né? Brasiliense e Vila Nova ficaram no 1-1. Vila Nova, Brasiliense na Boca do Jacaré, Copa Verde. Brasiliense 1-1 com Vila Nova no Boca do Jacaré. Na outra semana virá os próximos jogos, né? O Paysandu já conseguiu um empate lá no Amazonas com São Raimundo, lá em Manaus, no 2-2. E agora, ontem foi o Brasiliense, ficou no 1-1 com o Vila Nova Goiano, lá no estádio Boca do Jacaré, em Brasília. Então, próximo, já é, acho que é amanhã, nesse sábado, já se confrontam os jogos de volta, para a gente conhecer os dois finalistas aí da Copa Verde, edição 2022. Lembrando que o campeão da Copa Verde tem vaga garantida na Copa do Brasil de 2023, perdão. E aí uma foto aí dos jogadores do Ceará, o Vina na frente aí, né? A tristeza tomou de conta dos jogadores do Ceará. O Ceará fez um baita plantel, mas só que o Ceará contratou muito errado esse ano, né? Investiu alto e investiu errado, né? Contratou muitos jogadores que não, como de ditado, nem cheiraram e nem federam para o time, né? Não foram produtivos como era o esperado, né? O Ceará parece que não sabe fazer contratações, diferentemente do seu arquirrival Fortaleza, né? Que só faz contratações que dão certo, chega para somar na equipe, né? Fortaleza, que tem um grande treinador, que é o Juan Pablo Vojvoda, né? Que é o argentino aí, que vai permanecer no Fortaleza, né? Tá sendo
já foi insultado por outras equipes, mas deu a opção e vai permanecer no Fortaleza. Eu acho que ele tá certinho. Às vezes vai para um clube maior aí, como o Rogério Ceni fez, aí desanda, vai 3-4 rodadas e bota o cara para fora. Então, você tá bem no Fortaleza, não tá ganhando mal, permanece, continua, dá uma sequência aí no trabalho, 2-3 anos, ou até mais, né? Isso o treinador tem que pensar muito, né? Porque às vezes treinadores pensam muito no fator financeiro, e aí às vezes a carreira dele pode desandar, devido, às vezes, muitas vezes, o olho grande acaba pagando o preço, né, de uma escolha de certos treinadores, né? Então o Juan Pablo Vojvoda, certinho ele, e permanecer no Fortaleza. Fica mais uma temporada. Deixa pra sair quando a torcida realmente não querer mais o cara. É diferente, é outra história. Mas enquanto tiver de bem com a torcida, continua. Vai levando o trabalho adiante, que é assim que tem que ser os grandes treinadores, né? Os que pensam realmente. Vou aqui só um rápido intervalo e já a gente volta com a Copa do Mundo, né? Novidades aí já da Copa do Mundo. Visite o CM Beach Club, a sua arena esportiva em Campo Maior. Futevôlei, futemesa, vôlei de areia e beach tênis. Contamos também com lounge bar. CM Beach Club, lá você treina e cultiva a saúde. CM Beach Club, ao lado da antiga Alcan em Campo Maior. Organização Kennedy Vanderlei. De volta com bola na trave. Grande Vavate mandou a foto de estar ligado na televisão lá em Cocatilha no nosso programa. A gente agradece. A gente fica agradecido, né, pela participação, pela audiência dos nossos grandes amigos internautas, né? Parabéns, Vavá, que é o presidente de um dos tradicionais clubes amadores de Cocal de Telha, o Juventude, né? Um papador de títulos, realmente, grande Juventude aí, juntamente com Bragantino, Cocalinho, Telhão, são as quatro principais equipes do futebol amador de Cocal de Telha, né? Vamos aí para a Copa do Mundo, né? Copa do Mundo tem aí, temos algumas, tá aí, Marco Reus, né? Marco Reus, que é alemão, esse cara é um predestinado a não ter sorte, né? Porque tá aí, em 2014 ficou fora da Copa do Mundo por conta de uma lesão. 2016 ficou fora da Eurocopa por conta de lesão. 2020 ficou fora da Eurocopa de novo por fadiga da temporada, né? E em 2022 acabou recentemente se contundindo aí, ficando fora da Copa por lesão de novo, né? Marco Reus é uma grande perca para a seleção alemã, é um dos principais, né, da seleção alemã, que já vem, tem história na seleção alemã, tá aí, desde 2014 aí, que vem já vestindo um manto alemão, e uma grande perca para a seleção alemã. Já está começando a ter Sadio Mané, né, que é do Senegal, também vai estar fora da Copa por problema de lesão. Tomem cuidado aí, rapaziada da seleção brasileira, né? Porque então estamos a menos
menos de 20 dias, né, Marcosinho? Menos de 10 dias praticamente, né? Praticamente 10, 11 dias para começar a Copa. É, qualquer contusão aí vai ficar de fora, né? Quem não lembra de Romário já ficou fora da Copa de 98 por isso. E aí o fim de uma era, né? Lionel Messi anunciou que essa é a sua última Copa do Mundo. Mas tem que ser mesmo, né? Lionel Messi que já está chegando aí seus 36 anos. Já não é mais o mesmo menino de sempre. Vai passar a quinta Copa do Mundo e, pelo visto, vai encerrar sua carreira sem levantar uma taça de Copa do Mundo, né? Feito esse que seu maior jogador de futebol argentino, para mim, não é Messi. Para mim, é Diego Armando Maradona, né? Que foi, carregou a Argentina na Copa do Mundo de 86 no México e sagrou-se campeão. Para mim, um jogador, maior jogador do futebol argentino, para mim, chama-se Diego Armando Maradona. Depois vem o Messi, né? E o trio de os árbitros que irão do nosso país aqui, que irão para a Copa do Mundo, é Danilo Maniz, Rafael Claus, né? E a Neuza Beck na Copa do Mundo. Desejamos boa sorte a eles que consigam arbitrar ou bandeirar como assistente, que façam um bom papel na Copa do Mundo. Porque aqui no nosso futebol brasileiro mesmo, os erros de arbitragem são constantes, né? Acontecendo um atrás do outro aí que a gente fica percebendo aí. E a primeira rodada, se liguem aí, né? No domingo, dia 20, abertura aí, Catar e Equador. Aí segunda-feira teremos aí 3 jogos, né? Inglaterra, Irã, Senegal e Holanda. E na segunda também Estados Unidos e País de Gales do Grande Bailey. Na terça, dia 22, temos Argentina, Arábia Saudita, Dinamarca e Tunísia. E aí os horários, 7 da manhã, 10 da manhã e às 13 horas, né? E na terça são 4 jogos. Às 13 horas tem México e Holanda, Polônia, perdão. E às 16 horas, França e Austrália. Então, quer dizer, nos 2 primeiros dias aí, a gente já vai ver estreia aí de boa parte das seleções, né? Na quarta-feira, temos às 7 da manhã, Marrocos e Croácia. Às 10 da manhã, teremos Alemanha e Japão. No dia 23, né? Temos Espanha, às 13 horas, e Costa Rica. E às 16 horas, Bélgica e Canadá, né? E na quinta-feira, dia 24, teremos, acho que aí já estreia quase todas as equipes. Quinta-feira, Suíça e Camarões, às 7 da manhã. Dá pra assistir todos os jogos, né? Um jogo em cada horário diferente. Mas acredito que tem mais jogos em outros horários, vai coincidir. De ter 2 jogos no mesmo horário. Uruguai e Coreia do Sul, às 10 horas, na quinta. Portugal e Gana, às 13 e às 16 horas, a estreia do nosso Brasil, enfrentando a Sérvia, né? A quinta-feira, dia 24, que é a estreia da nossa seleção brasileira. E a gente vai ficar na torcida pela nossa seleção, né? Apesar de ter algumas contratações aí que estão sendo questionadas, né? Como a do Martinelli, como a do Dani Alves. Eu, para mim, não tinha deixado o Dudu de fora dessa lista. Dudu do Palmeiras. Eu teria levado o Dudu do Palmeiras no lugar de Everton Ribeiro. Eu teria o Dani Alves, tinha tirado ele. E não precisa de outro lateral. Tem o Danilo, o Éder Militão pode fazer, suprir essa necessidade, caso o Danilo viesse a se contundir na Copa do Mundo. E no lugar do Dani Alves, diminuir esse lateral e levaria o Gustavo Scarpa do Palmeiras também, que está numa grande fase, num grande momento. Esses dois jogadores, Dudu e Gustavo Scarpa Palmeiras, eu não teria deixado, né? Foi muita gente questionando, muita gente criticando o Tite somente nessas convocações aí. Mas vamos aguardar. Eu sei que é a missão difícil do treinador Tite, né? Escolher apenas 26, onde nós temos uma vasta lista de craques no nosso futebol brasileiro. Temos craques sobrando aí no futebol brasileiro, né? É o que nós temos. Vamos para os seletos, né, Marcinho? Antes disso, nós teremos aí nessa Copa do Mundo 13 seleções do futebol europeu. Temos 4 do futebol da América do Sul, 4 na América Central e Norte, 5 do continente asiático, 5 do continente africano e 1 do continente da Oceania, que é a Austrália, né? Então tá aí, temos 13 europeias, 4 da América do Sul, 4 da América Norte Central,
4 do continente asiático, 1 do continente da Oceania e 5 do continente africano. Essas são as 32 seleções que disputarão essa Copa do Mundo do Catar. Está sendo uma das mais copas, que vai ser uma das maiores copas de todos os tempos. Os estádios lá são todos perto um dos outros, né? E o Brasil vai estrear exatamente no estádio Lusail, que é o palco da decisão, dia 18 de dezembro. Esperamos que o Brasil estreie nesse estádio e finalize nesse estádio no dia 18 de dezembro. Tem capacidade para 80 mil torcedores, um belíssimo estádio, né? E a capital do Catar, a gente sabe, é Doha, né? Então tá aí, grande Copa do Mundo, esperamos esse ano lá no Catar, né? Vai ser em datas diferentes das outras, mas vamos ficar na torcida por nossa seleção brasileira. Vamos para os seletos de hoje, Fluminense, galera do Flusão aí, clube do Germancano, né? Sou do clube tantas vezes campeão, fascina pela sua disciplina, o Fluminense me domina. A nação, os seletos tricolores, né? Doutor Valclides Melo, Boreal, Eutrópio, grande Odilon Macedo, Maurício Barros, seu Miguel Leite lá no bairro São Luís, Alexandre Reis, grande Zé Maguinho também, seu Raimundo Francisco lá no Renascer 1, Gilberto da Água Cristalina, prefeito Joãozinho Félix, também tricolor, grande Tim, Fefé Ferrari, nunca mais apareceu Fefé Ferrari, Chicão da Cepisa, doutor Arnaldo Pericó, professor Neto, né, Luiz Carlos do Saai e o grande Bentivi, que está lá no Globo, lá em Ceará Mirim, no Rio Grande do Norte, né? O grande Bentivi também é tricolor das Laranjeiras, né? Tricolor aí que ontem mandou bem em cima, 3-0, né? O placar aqui pro Fluminense, o Germancano aí com 43 gols na temporada, se igualando a Neymar em 2012 e também ao Gabigol em 2019. Então tá aí, esses são os seletos tricolores. Vamos ficando por aqui, vamos embora, né? Tenham todos uma boa tarde e até amanhã com mais um Bola na Trave.